Tá ao vivo, tá ao vivo. Cumprimento ao decreto presidencial número 9.288, de 16. Ação nesse gerenciamento. Com isso, recupera-se a credibilidade da instituição. As entrevistas serão respondidas por e-mail. O general Braga Neto fará então o encerramento com suas palavras finais. Muito obrigado. Agradecemos então a todos os presentes, desejamos um bom dia e um ótimo trabalho a todos vocês. A 710 metros de altura acima do nível do mar, o santuário do Cristo Redentor. Onde o aparelho desse santuário é o horizonte e o teto desse. Reafirmando seu compromisso de dedicação integral ao serviço da nação. Muito obrigado.